Bom, quatro já foram. Faltam mais quatro. E hoje eu vou pro quinto chefe, Strike Man.
Checkpoint.
Valeu. Craft. Ótimo, ele não alcança. E ainda renasce inimigo, pra piorar o que já tá ruim. Ah, fala sério, jogo. Sabe, não pode favorecer um pouquinho. Pelo visto, não. Mas que ótimo!
Não tem como não tomar dano. Sempre tem alguma coisa pra me atrapalhar. Desde inimigo até coisa que não. Caramba, bicho! Essa droga de jogo sabe como ferrar meus planos. Eu tô perto de morrer agora. Por quê? Porque o jogo não me favoreceu. Eu ainda encostei na bola que tá com espinho. Tá demorando pra fazer sacanagemzinho, né, jogo? Tô balançando minha cabeça de um lado pro outro, dizendo, não acredito que isso tá acontecendo. Eu faço o que agora? Como é que eu alcanço aquilo ali sem encostar nessas bolas com espinhos? Sem evitar de me viver, sem ter toda essa sacanagem acontecendo comigo. Tava indo bem, até chegar nessa porcaria de parte, que vive inimigo e faz coisa pra me ferrar. Sério, bicho, é muito cruel, Capcom. Vocês têm que ser assim. Até nas fases mais fáceis vocês sacaneiam. Combinação, hein? Bela combinação. A droga é um negócio que não vai lá o suficiente. Eu não posso usar a mola quando eu quero. Tudo uma beleza nesse negócio. Agora eu vou ter que matar esses inimigos de novo. Quer saber? Dane-se esse negócio em cima. Queria pegar, mas o jogo tá fazendo. Isso ser 1 milhão de vezes impossível. Dane-se também. Droga, tava indo bem até eu botar porcaria de negócio pra me atrás de. Ai, tem dois parafusos grandes pra você pegar. Que pena que você vai ter que tomar dano e morrer. E torcer pra que uma dessas bolas caiam e não caiam entre esses intervalos chatos que não dá pra ir. Tava de boa, dominada. E aí eu morro. Por quê? Porque o jogo é lento. Uau! Isso é uma sacanagem sem igual. Tava indo bem até essa sacanagem acontecer. Eu não posso ficar sem morrer, né? É proibido ter progresso completar, passar por uma fase sem morrer. Sim, eu podia dar rasteira, mas eu ia encostar no outro negócio com espinho e aí eu morrer de qualquer jeito. O jogo sacaneando na cara dura. Agora eu tô com uma vida só. Tá indo super bem nessa droga de fase e pronto. O jogo tinha que me sacanear e me deixar perto de morrer. Bom jogo, carrega logo a droga da tela. Tava rodando super bem ontem, hoje você voltou a ficar lento. Não sei por quê. Mas tem uma síndrome de lentidão. Desculpa, pelo menos você é um lixo. Porque sua resistência é uma porcaria. Olha onde eu vou ter que voltar. Agora vai ser 1 bilhão de anos para chegar até onde eu cheguei.
Ferrar mais bem-vindo do que falar. Eu dei esses inimigos agora, cara, porque essa parece a pior possível, eu não posso me ter pra me defender, porque surge na minha cara, tipo, dizendo, ah, você vai passar? Não, não vamos deixar, você vai tomar dano primeiro. Aquilo que eu falo, cara, com esse jogo pra me ferrar. Olha só onde esses inimigos surgem, cara, que sacanagem. Brota uma tonelada deles na minha cara pra ferrar. Fala sério, bicho. Para de me ferrar, Capcom. Deixa eu ter progresso, caramba. Toda concentração possível nunca é suficiente para não ferrar. Principalmente com um personagem quebrado. Personagem habilidoso ao contrário. Com menos um de habilidade de não se ferrar. O cara não consegue atirar e defender ao mesmo tempo. Por quê? Tem que ter sempre um delay para as duas coisas, para atirar e para defender. Meu, tá doido para que eu tome game over. Só pode. Meu, tá louco para tomar game over e me fazer essa fase desde o início, tudo de novo. Só que adivinha, eu não vou deixar isso acontecer. Não se essa Capcom maldita não ficar me ferrando a cada um milímetro, milissegundo pra me prejudicar. Não, vou pegar aquele negócio em cima, não. Até queria, mas é uma tarefa impossível. Essas bolas estão no caminho e... E a droga da mola entra por dentro. Mola, bobina, que seja, eu não quero saber. Eu não tô a fim de discutir lógica. Eu tô de saco cheio dessa fase, de tudo que essa Capcom faz comigo. E eu quero mais é que se ferre. Essa empresa maldita, que só sabe fazer sacanagem. Com força do hábito, tive que apertar o botão que ativa o negócio da mola. É o mesmo botão que atira também. E aí você não pode ter um progresso simples nessa biosca. Ótimo, no alcance também. Uau, Kefo, você desloca o seu jogo de maneira bem justa, hein? Justo, só, justo ao contrário. Bem justa, só que ao contrário. Bicho! Tá vendo, cara? Eu vou morrer de novo por causa dessa droga, esse personagem que demora um ano pra se mover. Demora um ano pra se mover. Eu apertei o botão de... O comando Sérgio Acelha pra baixo e o tiro, mas mesmo assim ele ficou parado que nem um imbecil e não se movimentou. Se eu tomar game over, eu vou ficar muito bravo com essa empresa maldita. Já tô irritado o suficiente pra ter que aturar tamanho sacanagem em uma fase fácil. Essa fase é fácil, o problema é que esse personagem faz de tudo pra ferrar. Saco, cara. Agora eu tenho que voltar por causa de inimigozinho chato que fica dropando a cada um segundo. E eu tô precisando de HP também, porque essa birosca de passo me fez voltar vários metros atrás. Esse personagem não consegue ter nenhum. Parece que é a prova de sucesso. O Mega Man eu tive todo o sucesso do mundo. Mas eu esqueço esse cara. Toma dano pra. Quando toma dano é empurrar pra trás e perde um bocado de HP. E aí não há o que fazer.
você e simplesmente não vai. Vamos! Seu infeliz. Você é um infeliz, Colomé. Muito infeliz. E ainda se acha bonzão. Fica bancando de todo de autossuficiente, mas é mais fraco que um criador de uma mosca. Tudo nessa droga é atira, seu infeliz. Eu peço que o imbecil atirar e se mente. Eu vou ficar parado, porque eu sou idiota e não posso fazer nada pra mudar isso. Ah, sério, cara. Podia ter recuperado minha vida, podia ter pego droga de parafuso pra poder comprar coisa na loja quando eu tiver perto das salas do Aile, mas não. Tem que sempre inventar mil maneiras de se ferrar. Saco cheio dessa droga de fase. Tava numa boa jogando, porque eu achei que não ia ter problema, mesmo normal, mas parece que é pedir demais. Esse imbecil só fica atirando bola sem parar. E não há o que fazer, porque esse jogo é uma sacanagem só. Errou todos os tiros que pôde, né, ô prolixo? Eu vou chamar de prolixo até essa série acabar. Se acabar também, né? Porque eu não duvido que aconteça um desastre brutal, insano, não. Se tratando de Capcom, tudo é possível. Então, tudo é possível de ruim. Eu queria completar uma fase sem demorar tanto pra completar, mas parece que Capcom não quer me dar esse. Não me dá esse luxo de fazer isso. Sim, vai ser mais de uma. Várias horas eu reclamando de como a Capcom é ineficiente em fazer uma fase decente e com um personagem que simplesmente pede pra tomar dano. Agora eu tô com zero vida, só tenho uma vida só. Se eu morrer esse chefe, o que pode acontecer? Porque com jogos da Capcom tudo é possível. E aí eu vou ter que fazer essa fase desde o início. E aí eu vou chutar o balde de quem fez essa birosca de jogo. E colocou esse personagem ridículo pra jogar. Devia pelo menos adicionar uma habilidade que diminuísse o dano pesado que ele toma, mas nem isso eles fazem. Aí só quer fazer tudo no difícil, tudo no complicado, tudo no insano, tudo no ridículo e diversão zero. A menos que seja louco, insano, que gosta de se matar, que gosta de sofrer. Que é masoquista ou algo do tipo. Se é masoquista, esse jogo foi feito pra você. Só que eu não sou masoquista. E eu não mereço aturar o que eu tô aturando aqui nesse jogo doido. Eu tô com razão de reclamar assim. Porque eu tava quase dominado, sem problema, aí. Trocentas mil coisas vão acontecer ao mesmo tempo pra me ferrar. Eu podia ter pego uma vida, não deu porque o jogo sacaneia como sempre. Capcom tem a capacidade insana de arruinar algo divertido. Porque aparentemente devia ser divertido, mas deixa de ser por causa de sacanagemzinha sem igual.
Sempre errando, né, problema? Você nunca é eficiente, nunca. Tudo isso em slow motion, aí de repente, pô, velocidade rápida. E aí não há fazer, porque essa troca de velocidade simplesmente atrapalha a jogabilidade. Pelo menos comigo atrapalha. Espero que o chefe não me mate também, porque se matar eu. Pelo menos você consegue ser muito ridículo. O chefe é uma beleza, mas a fase por ele ter sido também não foi problema. Mas quando o jogo sacaneia e não deixa pegar o que você quer pegar, simplesmente ferra num instante e te faz morrer pra coisa besta. Não precisava ter morrido daquele jeito. Mas, como sempre, o jogo não pode me deixar pegar as coisas boas dele. As coisas boas que esse jogo tem.
Cinco já foram, faltam três. Vamos pro próximo chip. Imagina como vai se enfrentar aí nessa dificuldade. Provavelmente vai ser um pé no saco. E eu tô com uma vida só restando, então isso vai ser maravilhoso. A menos que eu ganhe uma vida extra na fase. E eu tô me sentindo impressionado porque eu não tenho o dia todo para poder jogar isso não. Sempre com assobinho, né? Proro Blues. É, o nome dele é Proro Man e no Japão é Blues, por isso eu tô chamando de Proro Blues. Uma combinação dos dois nomes. Que eu tinha carregado com esse personagem. Então, matou na hora. Nossa, se soubesse disso, teria me poupado o sofrimento nas fases anteriores que eu joguei. Tiro carregado não mata essa coisa. Ih, já tô vendo uma grande diferença comparado com no fácil. Já começa tendo espinho. Eu não vou nem mover um milímetro. Esse é o caso. Porque os espinhos matam. Um tiro carregado e um tiro normal. Perfeito. Por que eu não tô surpreso que você não alcança, pelo menos? Por quê? Thank you.
thank you again for saving my skin. Valeu, jogo, por salvar minha pele. Tô de boa, ainda não me irritei, mas conhecendo Mega Man eu não duvido de nada. Eu lembro que pegava no passe, mas não era vida extra com certeza. Tô chegando, seu lixo. Tá, esquece o que eu disse. Valeu, inimigo idiota. Tá indo bem até chegar nessa parte estúpida. Eu quero aquilo. É bom estar preparado para o que vai vir logo em seguida. Por isso eu já tô com o tiro carregado pronto para usar. Essa coisa flutuante aí. Thank you, game. Thank you. Eu não vou arriscar. Vou
parecendo esse jogo, capaz de pular em cima desse negócio que cai no espinho. Então, eu vou usar o Prorojato. Boa. Ah, tem outro desse. É mole. Nossa, não acredito que eu consegui, cara. Esse bicho não decide se vem ou não. Ele não vai pegar aquele negócio de HP, a menos que eu tome dano, só que se eu tomar dano eu vou cair no abismo com certeza. Se eu cair. Ah não, eu recuperei vida, então eu ainda tenho mais uma chance. Eu tava com uma vida só, eu consegui outra, então agora eu tô com duas. Eu lembro a lógica dessa fase. Nossa, olha a lentidão desse negócio. Pula, Pelman! O bicho não pula, cara! Ele simplesmente... Ah, o Karina botou fogo! E eu vou ficar travado e não fazer nada! Eu não quero pular não, eu tô com preguiça! Fala sério, cara! Na hora que eu mais preciso que pule, esse bicho cai e não vai! É por isso que eu odeio essa parte. Eu não tive problema com o Mega Man porque eu calculei tudo perfeitamente. Mas esse bicho é sempre um porcaria pra pular. Ótimo. Tudo que eu não queria. Morrer. Caramba, bicho. Agora, pior que não tem checkpoint. Vou ter que começar desde o início. Sorte que eu peguei uma vida. Senão eu teria tomado game over. Agora eu vou ter que fazer tudo de novo. Uau. Inacreditável. O cara simplesmente não pula quando precisa pular. Porque o jogo precisa processar cair na plataforma primeiro. Tá doido, cara. Quando eu digo pula é pra pular, não pra ficar parado que nem um idiota esperando a morte da bezerra. Acontece uma tragédia anunciada dessa. Tô certo chamar esse cara de Prorolixo, porque simplesmente pula, e aí quando eu preciso que pule, não pula, fica parado que um idiota esperando o tempo passar, e aí aconteceu uma tragédia que aconteceu comigo. A culpa não foi minha, simplesmente pulei e caí no momento certo. Simplesmente o jogo não deixou eu dar um segundo pulo, não sei porquê. Sem motivo algum esse tipo de coisa acontecer. Agora eu tô com uma vida de novo só. E
como se não fosse sacanagem suficiente, e demora um ano pra usar o melhor tiro possível. Aperta que nem dois o botão de pulo e ao invés do jogo ir? Não, não pode. Tem que processar que caiu na plataforma primeiro. É porque sou eu que tô jogando, né? Se fosse qualquer outra pessoa, isso eu teria passado sem morrer. Mas porque sou eu que tô jogando essa bela birosca, eu tenho que me ferrar ao extremo. Poder de novo, só pra passar de uma parte estúpida. Por isso que eu detesto morrer, porque eu tenho que fazer de novo, eu tenho que gastar mais poder que eu já tô gastando, e é capaz de não sobrar nada pra parte final. Com a sorte que eu tô, é bem provável que isso aconteça. Coroman, faça meu favor e pare de lerdar quando você cai na droga de uma plataforma. Agora tá indo super rápido, não sei porquê. Tá vendo? Esse jogo é maligno, porque tem hora que vai extremamente rápido e aí você tem que pensar depressa pra não se ferrar. E aí tem momento que você menos precisa, fica extremamente lento. Que é um absurdo. Vamos, Proman! Vamos, Proman! Eu tô apertando o botão de deslizar e você simplesmente não vai. Você recusa a me obedecer. Esse inimigo chato. Todos os inimigos dessa fase são chatos, mas são nessa. Droga, numa fase que simplesmente você quer passar do jeito mais simples e o jogo não ajuda, complicando você 1 bilhão de vezes pra não passar nada. Droga. Agora não é Sekiro pra ter inimigo. Problema com inimigo normal. Se não é Sekiro pra ter problema com inimigo normal. Inimigo comum. Que beleza, dois inimigos. Eu tô com pressa pra passar logo essa droga de fase. E aí o jogo quer complicar o extremo, duplicando a dificuldade. Faça-me um favor, Proman. Pula no momento certo. Não faça como você fez antes, que você simplesmente pulou no que se. Eu fiquei apertando o botão de pulo e você simplesmente ficou parado que nem idiota sem fazer nada. Prosseguir. É, eu devia ter feito isso antes.
rasteira, mais pulo. 1 milhão de vezes mais fácil que eu tava tentando fazer do jeito difícil. Só que agora eu tô com uma vida só, eu não sabia que aquilo ia acontecer. Eu achava que ia dar tempo de pular, mas conhecendo esse jogo estúpido, coisas estúpidas como aquela tem que acontecer. Agora eu tô com uma vida de novo, e agora tem uma parte chata que eu não sei se eu vou dar conta. Pegar checkpoint não adianta nada, porque é minha última vida. Ah, tem mini-chefe. Quase esqueci disso. E acredita que depois de derrotar meu chefe não tem checkpoint, vem só uns metros depois. Eu ia ficar muito agradecido se esse inimigo deixasse cair em vida. Eu ia ficar muito feliz. Mas eu esqueço que esse jogo é Mega Man e aí não pode dar chance pra quem tá na pior que nem eu. Nossa, matei logo na minha primeira tentativa. É só não dar chance pro azar agora. Só que de novo, é a minha última vida. Se eu morrer, é game over. E eu vou ter que fazer tudo de novo. E checkpoint não vai ajudar. Ah, você tá brincando, cara. Isso não é algum tipo de... Isso é algum tipo de brincadeira sarcástica ou algo do tipo? Ou humor negro? Porque caramba, cara! Dois desses bichos? Não, eu não vou arriscar. Eu vou usar o Prorojato, porque ninguém merece esses inimigos em dose dupla. Ah, meu Deus, putz grila, cara. O jogo fica muito rápido na pior hora possível. E
E aí eu tô mudando de propósito, porque sabe que eu não posso fazer nada na posição que eu tava. O objetivo é chegar até o chip, né, sem tomar dano, mas parece que é impossível isso acontecer. Já que eu tenho compromisso daqui a pouco, se eu tomar Game Over sem a chance de enfrentar o Shipman, eu vou ficar muito bravo. Ah não, não esse inimigo de novo. Porque esse inimigo tá sempre os inimigos mais chatos. E eu errei os dois tiros, que ótimo. Ser tão sacana. Um ano pra carregar, cara. Faz essa lentidão que esse notebook é. Ótimo, errou tudo. Eu vou tentar uma coisa. Se não funcionar, é game over. Aí eu vou parar essa gravação. Sinto dizer que eu não quero refazer essa fase toda do início de novo. O único lado positivo. Ah, não dá. Valeu, Capcom. Você adora estragar meus planos. Eu não vou contar com essas plataformas, eu vou usar Projeto, porque se eu depender desse negócio, eu tô lascado. Não. Você não vai me forçar a gastar a única vida que eu tenho agora, Capcom. Você não vai me dar o luxo de fazer isso. Beleza, outro desse inimigo. E lá vou eu gastar mais poder de novo. Podia ter um jeito mais simples de dar conta desse negócio. Sério, alguém me diz, me dá uma resposta concreta e analítica de por que isso está acontecendo. Caramba, bicho, uma sacanagem sem igual. Sacana. Os desenvolvedores desse jogo são sacanas também, porque botam coisa pra ferrar. Não mesmo, eu não vou usar essas plataformas chatas.
Pode ter certeza. Eu me recuso. Olha, só tem uma plataforma chata. Eu ia carregar, mas não deu tempo. Valeu por me fazer escolher a opção errada, jogo. Não, você não vai me submeter a isso, Capcom. Sério? Isso no fácil eu já achei uma chatura. No normal deve ser ruim, às vezes pior. Está um inimigo chato me esperando. Pelo visto deve ter. Nossa. Mas eu queria estar errado. Mas matar esse sacanagem aqui é com a nota 10. Tirei uma vez e atirou uma porção de vezes. Sim, duas vezes, não importa. Recon sacana, e se vocês acham que eu tô errado, é porque vocês gostam de... aceitam calados as coisas que essa empresa maligna faz. Não, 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 não. Não vem com essa, Capcom. De novo com essa loja de renascer inimigo chato, sério. Mas que eu não posso andar nenhum centímetro sem que a tela engula pra me ferrar o extremo e acontecer sacanagemzinha em forma de plataforma que aparece e desaparece. Agora eu vou tentar matar os inimigos chifrinho. Valeu, Capcom, você é demais. Agora eu tenho que usar uma arma. Porque senão esse inimigo vai me atrapalhar. Ô, não tem nenhuma arma que funcione contra esse lixo. Não? Finalmente, cara.
De novo, esse pedaço de lixo. Agora tem que esperar. Só que esperar não é o forte de prolongamento. Ótimo. Que vem agora? Ah, isso. Eu nem vou pegar esse tanque, porque pra mim não compensa. Não compensa nem um pouco. Ah, vou pegar. Mais tanque melhor. Não pode passar por nada. Que ótimo. Que o negócio é muito atravessado. Meu Deus, cara. Capcom cheirou uma droga muito forte pra botar uma sessão ridícula dessas. Isso é absolutamente ridículo. Ridículo, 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 ridículo. Senhora Capcom. Sim, eu fico de implicância com a Capcom, que a Capcom merece nada de bom. E o bicho leva um ano pra carregar a droga do tiro. E o pulo não é suficiente pra evitar o inimigo chato. Mais uma vez eu tentando evitar não tomar dano, nenhum dano pra chegar no chip, né? Mas parece que é impossível. Pra Capcom, o impossível é aceitável e o possível é bobeira que merece ser dispensada. Assim como acho que eu sou uma pessoa dispensável pra jogar o jogo de Mega Man. Não, não tô feliz em... Meu Deus. Isso é brincadeira, né? Isso é uma brincadeira mal feita. Meu Deus, eu tô ferrado, cara. Eu tô muito ferrado. Como eu vou defender disso? Nossa, não acredito que eu consegui defender. Esse jogo, ok? Não sou obrigado a ser, não. Vamos preparar o poder que eu já sei que eu vou usar contra esse chefe. Agora eu torcer pra que ele não faça uma jogada suja. E se eu morrer, é game over. E aí eu vou ter que fazer a fase toda do início. E eu não tenho tempo pra mexer com isso agora.
Espero que saúde não demore um ano, não. Porque eu não tenho tempo pra ficar de bobeira com um chefe chato, não. Como é que vai ser o chip nessa dificuldade? Se vai ser a mesma coisa do passo, se vai ser algo mais brutal? Já começa evitando meu ataque. Nossa, dei sorte. Acertei de primeira. Nossa, agora ficou extremamente rápido. Olha a distância que ele tá. Ganhei. Perdi vida naquela parte estúpida, naquela plataforma que é temporária, mas consegui dar conta da fase. Apesar de tudo que jogaram contra mim nessa fase. Ótimo. E a batalha não foi tão complicada como esperava. Só fiz uma coisa só nova, mas o resto foi de boa. Mas eu, de novo, estou com uma vida só. Mas parece que é só assim para eu poder o me obrigar a ser extremo e não falhar para coisa estúpida.
Agora são só dois. Longe do trovão.